Gente, tiramos algumas fotinhas, as últimas fotos aqui na praia, né? Na verdade, eu tirei com essa frozinha, nem foi na praia, no mar. A gente tá voltando pra pousada, que Jennifer quer ir na piscina antes de ir embora. E é isso, gente. Olha que lugar lindo lá atrás. Eu vou sentir saudade desse lugar lindo. Mas é bom voltar pra casa, pra nossa rotina um pouquinho, né? A gente já aproveitou bastante aqui. Aproveitou bastante. Bora, mãe, tá aqui. Tem que subir devagarzinho a escada, tá? Dá pra brincar. Vem. Eu vou mandar a minha piscina, mãe. Tá bom, amor. Tá bom, tá bom. Cuidado, peraí. Vai, bota ela. Peraí. Será que você tem que chegar nadando? Não. Cuidado, Jennifer. Espera. Vai, Zaki, bota a boia nela. Me dá. Eu não afundo não, né? Olha, fica perto dela. Vai, bora, segura aqui. Vem pra cá. Abre os braços pra não cair. Abre os... Olha, é pra usar de 13 até 14 anos. Eu posso usar a boia assim, ó. Solta! Não, fica aí, eu vou jogar a bolinha pra tu. É porque logo quando entra, ela fica com medo. Aí depois ela se acostuma. É. Olha as perninhas dela. Olha as perninhas dela, que linda. Eu tô sem boia, ó. Aí eu vou sair do sol, né? Tá. Ó, tem uma sombra aqui, eu vou pegar uma cadeira. Olha ela aí, eu vou pegar uma cadeira. Gente, sentei aqui, ó. Uma cadeira. Não vale jogar com o outro, não. Eu peguei. Ganhei. Vai, eu vou jogar pra tu, pega.
Não, peraí. Vai, joga. Joga pra mim, joga. Dá pra não jogar alto e cair lá embaixo. Olha. Olha. No terreno dos outros. Vai, você vira. Peraí. Eu tô tentando mergulhar. É, só eu que tenho cabelo. Okay. Gente, todos os cabelos que eles veem caído no chão, em qualquer canto, de logo, é da mamãe, é da mamãe. É porque sabe que meu cabelo cai muito. Lá embaixo. Tu vai ver, olha. Agora. Ela sobe. Ela sobe rápido. De novo. Ah, de novo, olha, gente. Já. Essa aqui, eu tô com medo, peraí. Esse aqui, ó. Yeah. Eu tô com medo disso aqui. Eu tô voltando daqui, ó. Segura na voz. Vai. Eu quero... segurar. Bora até lá na outra ponta. O tio depois encontrei até no chão. Ui. O pé. Gente, chegou a hora de dizer adeus. Não, até logo. Adeus não, até logo. Tudo rindo. Até logo. Nossas malas. Ué. Vê só, minha gente. Essa é a única bolsa de Everton. A única bolsa com as coisas de Everton. Né? Agora vê eu, mãe. Essa aqui. Essa daqui é só minha. Essa é sua, né? Meu Deus. Haja perfume. Gente, eita, que blogueirinha linda. Ou tá tomando banho de perfume. Gente, é porque eu consigo trazer tudo que eu preciso numa bolsa só. Eu não preciso disso. Tudo que eu quero tá aqui. Se ele sabe o que precisa, só me atrai. Tá aqui na bolsa da sogra. Ai, gente. Foi bom enquanto durou. Até a próxima, né? Tá tão linda de mamãe. Eu vou levar o meu, você leva o seu. Sua mãe leva o que é dela. Gente, leva o que é dela. Eu vou levar o meu. Já tô satisfeito com meu peso. Olha, amor, teu peso. Sua bolsa de viagem. Ele vai levar. Estão discutindo quem vai levar a bolsa. Eu vou levar a minha bolsa, que é essa. A minha bolsa é essa. E Jennifer do meu lado. Só isso. Oxe, mãe. Não colo, né, quando tiver no carro. Pior parte. Eita. Passar mais dias aqui. Gente, acabamos de tirar foto na varanda. E vamos embora agora. Agora é verdade. Vamos agora, agora, agora. Que Jesus Cristo nos cubra com sangue, carne e espírito. Amém. Deus nos leva em paz, sabe, na minha casa. Não, eu vou ter. Olha aí, eu vou pra casa. Olha aqui, tu vai levar a minha bolsa, essa pequenininha. Bora, é, meu povo. Ó, a luz acesa ou não? É, não. Deus abençoe todos vocês. Quando Deus proverá, nós vem de novo, a gente gostou. E é isso, Mar. Adeus. Ah, Mar. Amei o Mar. Lindo Mar. Saudade do Mar. Logo eu vou voltar. Tá bom, vou fazer uma poesia, uma rima. Ah, que dó.
A bola não vai murchar não, né? Não. Gente, estamos indo agora. E o sol tá de congelar, só que não. Mãe trouxe uma sombrinha, ó. É bom que vai ela e Jennifer na sombra. É. E eu vou pra ficar mais preta. Vou ficar da cor da máscara. Olha lá atrás do mar. Ai, gente. Foi bom quanto durou, né, gente? Foi maravilhoso. Ah, dá pra ver o mar lá no fundo.